A gente foi chamado pela Central de Operações do Décimo aí, informando que havia uma ligação do Serviço de Inteligência da Polícia Militar de Londrina, do 30º Batalhão, que estariam acompanhando um veículo aí que provavelmente teve um possível confronto aí. Diante desses fatos, a gente deslocou até a região aqui do Jardim Ponta Grossa, onde que deparamos aqui na rua Olavo Bilac, esquina com a Pato Branco, e diante desses fatos a gente percebeu que havia dois veículos aí, o Serviço de Inteligência aí, que seria um veículo branco e o outro um HB20 na cor cinza aí, onde os policiais informaram que teve um confronto e que esse veículo teria sido furtado no período da tarde de ontem em Londrina aí, e que esses elementos estariam vindo de Londrina, onde eles estavam acompanhando. Chegando no local aí, na proximidade do Dom Romeu, já teve um primeiro confronto ali na São Felipe com a Rafael Sorpilli. E diante desse primeiro confronto aí, um dos elementos tentou se evadir ali, próximo do mato ali, mas não teve chance aí, o mesmo aí confrontou a equipe policial militar aí, efetuou alguns disparos na direção da equipe, foi apreendida uma pistola no local, e o elemento aí, código 4 aí, infelizmente veio a óbito aí. Posteriormente, no acompanhamento a esse veículo aí, a outra equipe do Serviço de Inteligência da Polícia, conseguiu abordar esse veículo aqui na Olavo Bilac, esquina com a Pato Branco, que também já teve outro confronto aí, onde um elemento tinha um revólver aí, municiado, e como também aí entrou em óbito. E no veículo, que era da vítima aí, haviam três placas aí frias. E tanto é que a placa traseira também era fria e somente da frente que era quente. E mais três placas no interior do veículo aí, fria, e alguns pertences da vítima do furto de ontem. Feito o levantamento aí, como também foi acionada aí a Polícia Civil, o ML e a científica fazer os procedimentos aí de praxe aí. Um dos indivíduos a princípio seja o cara? Sim, o garoto foi identificado aí, é o menor de idade, o mesmo aí estava armado com um revólver, percebe-se que, né, ele confrontou a equipe, mas infelizmente aí os policiais aí souberam responder à altura aí, e infelizmente aí esse garoto de 17 anos aí veio a óbito.